vai subir pra onde, rapaz? Oxe, que é desse? Oxe, que peste. Ei, rapaz, desce tá rindo. Ei, tá aí, é? Olha aí, rapaz. Sumiu? Você tá ficando maluco? Que peste é isso? Que seja verdade ou que seja ilusão, se vocês quiserem aprender a fazer uma churrasqueira, vai lá no meu ateliê, que eu vou ensinar detalhe por detalhe.